Jornal da Manhã. Saúde. Agora vamos falar de saúde num oferecimento de Instituto Homem, de Clínica de Alergia Alevato, especialista em alergias e imunologia. Acesse alevato.com.br. Hospital Evangélico de Sorocaba. E hoje, 1º de dezembro, Dia Mundial de Luta contra a AIDS, a jornalista Cida Muniz entrevistou o médico José Ricardo Pilmarins, infectologista responsável técnico do programa de AIDS de Sorocaba. Bom dia, eu estou aqui com o Dr. José Ricardo Pilmarins, médico infectologista responsável pelo programa técnico da AIDS em Sorocaba. O Dr. Pilmarins é doutor pela Unicamp e ex-coordenador nacional de doenças transmissíveis do Ministério da Saúde. Essa entrevista é porque agora, dia 1º de dezembro, é celebrado o Dia Mundial da Luta contra a AIDS. Bom dia, Dr. José Ricardo, como o senhor está? Bom dia, Cida. Estou muito bem, obrigado. Eu conheço o senhor há muito tempo, doutor Pio. O senhor começou, o senhor é a pessoa, na minha opinião, que melhor pode falar aí sobre o Dia Mundial da Luta contra a AIDS, porque o senhor acompanhou quando isso era uma, vamos dizer, uma endemia no mundo, aqui em Sorocaba, no Brasil inteiro. Eu mesmo perdi muitos amigos em razão aí da contaminação pelo HIV. Eu queria que o senhor começasse falando, doutor, que já que a primeira vez que foi o Dia Mundial aí da Luta foi em 1988. A gente estava no auge do HIV, da AIDS no mundo. O que que mudou de lá para cá, doutor? Então, realmente, né? Nós estamos nessa luta, né, desde os anos 80, né? Então já faz bastante tempo. Mudou muito, especialmente em relação ao tratamento, né? O que nós tínhamos de problema no início da epidemia era que a gente não tinha tratamento. Então as pessoas se infectavam e, infelizmente, a gente só tratava das infecções que vão ocorrendo até que elas morriam. Com a evolução, né, dos medicamentos antirretrovirais, são os medicamentos que tratam a AIDS, as pessoas realmente diminuíram muito, né, o risco de morrerem e passaram a ter uma vida normal. Acho que essa foi a grande revolução dentro da situação da epidemia da AIDS no mundo e também aqui no Brasil, porque o Brasil foi um dos primeiros países a garantir o acesso aos remédios para o tratamento da doença. Eu me lembro o ministro na época, o José Serra, né? Quebrou patentes aí para as pessoas começarem a receber o chamado coquetel, né? Contra o HIV, né? Isso, foi uma luta grande, ele estava em Brasília, inclusive, nessa época. É uma luta bastante grande para a gente conseguir comprar os remédios, né? Porque os preços praticados pela indústria eram muito altos e eram cercados por patente, né? Com a quebra da patente, nós pudemos passar a produzir no Brasil os medicamentos e isso, né, possibilitou acesso a muita gente. Para você ter uma ideia, hoje se estima que nós tenhamos 730 mil pessoas no Brasil tomando remédio para o HIV. Então, doutor, no início aí dessa questão aí do HIV, da AIDS, né? Muita gente escondeu que tinha doença, porque ela foi taxada como uma doença que afetava somente homossexuais. Muito preconceito à época, e hoje a gente sabe que realmente a transmissão ocorre principalmente através do sexo sem proteção, mas que as pessoas precisam ficar atentas a se usar aí o preservativo. Então, você está tocando num ponto que é fundamental. As pessoas diminuiu muito entre as pessoas que têm HIV o número de mortes, mas não diminuiu o número de infectados. Nós temos hoje em Sorocaba e no Brasil praticamente o mesmo número da fase de novos casos na fase mais crítica da doença, né? Nós continuamos com nossos serviços cheios de pessoas recém-infectadas, né? E pessoas que começam tratamento. E infelizmente ainda temos bastante número de óbitos. Você tem uma ideia, em Sorocaba, até agora em setembro, já perdemos 41 pessoas. Número alto mesmo. Número alto, 41, dá quase uma morte por semana.
Então, assim, apesar da gente estar em outra fase da epidemia, o número de mortes ainda é bastante grande, especialmente em Sorocaba, acaba tendo, a gente não sabe por quê, mas ainda nós temos um número de óbito grande comparado com outras grandes cidades. Eu acho, na minha interpretação, é que nós temos uma epidemia mais velha. Nós, desde o começo da epidemia, nos anos 80, nós já tínhamos muitos casos. Então, provavelmente, nós temos uma disseminação muito grande do vírus na nossa população. Por isso que a gente acaba ainda tendo mais pacientes. Ô, doutor, se fala muito que muitas pessoas contaminadas hoje estão na chamada aí terceira idade. Confere com esses números aí o que se fala aí no mundo? Então, as pessoas de terceira idade, nós temos as pessoas que são do período que se infectaram há muito tempo, né? Então, elas acabam sendo um número expressivo. Na verdade, o que a gente observa é que os casos novos continuam de 20 a 40 anos, predominando de 20 a 30 anos. São os indivíduos jovens, a maior parte dos que se infectam. É natural, né? A doença é transmitida por sexo. Então, é a fase mais ativa sexualmente do ser humano, né? Existem casos de pessoas que se infectam 40, 50, 60. Existem também, só que num número bem menor. Agora, nós temos os pacientes antigos que se infectaram na década de 80, 90. E aí eu hoje tenho pacientes com 70, 80 anos, né? Porque eles são pacientes daquela época. Eu tenho uma amiga que tem 64 anos, foi infectada pelo marido, já faz mais de 30 anos que ela é portadora do HIV. É verdade, nós temos muitos casos assim. Infelizmente, né, essas pessoas tiveram oportunidade de receber os medicamentos e não morreram naquela época negra, trágica da doença, né? Felizmente, as coisas foram mudando e as pessoas que se infectaram na década de 90 estão vivas hoje, tendo uma vida normal, felizmente trabalhando, cuidando da família, enfim, tendo a sua vida como qualquer outra pessoa no seu ciclo biológico natural teria. Ô, doutor, essa minha amiga, ela acabou transmitindo o HIV para a filha dela. Filha hoje que é biomédica, está aí nos seus 27, 28 anos. Essa moça, ela pode engravidar? Sim, pode. Felizmente, assim, as coisas mudaram muito em relação a isso, né? No começo, como não tinha medicamento, a mulher infectada tinha uma grande chance de transmitir para a criança através da placenta, da hora do parto ou do leite materno. Com as mudanças todas e os medicamentos, a gente consegue tratar essa mulher, né, no período gestacional, de forma que ela não transmita para o bebê o vírus. E é lógico, ela não pode amamentar, né? Ainda existe essa restrição, porque no leite materno existe o vírus. Mas hoje a gente não, inclusive a gente não contraindica que a mulher venha constituir família, né? Porque a gente sabe que com as intervenções a gente tem um risco que é praticamente zero. Você tem uma ideia, a gente tem hoje em Sorocaba um número muito pequeno de crianças soropositivas, né? Tivemos uma eventualidade nesses últimos 2 anos, um caso em cada ano, de mulheres que eram mulheres em situação de rua, usuários de droga, que não se trataram. Todas aquelas que nós atendemos aqui em Sorocaba que se trataram, nenhuma delas transmitiu o vírus. Tem um nome, né, para essa, quando acontece isso, né, no parto, eu me perdi, o Vitor Lipe falava muito isso. Como? É a transmissão vertical. Certo. A transmissão vertical é quando ocorre a transmissão do vírus da mãe para o filho. Ou através da gestação ou através do aleitamento. Certo. Estamos conversando aqui com o Dr. José Ricardo Pio Marins, que é médico e infectologista. Uma outra mudança que aconteceu, doutor, nesse período aí dos anos 80 para cá, é que antigamente a pessoa ia doar sangue e não se fazia exame nenhum, né? Por exemplo, a gente tem o caso do Betinho, né? Que agora ainda está até saindo um filme sobre a vida dele, que ele tinha hemofilia. E tivemos o caso do irmão dele também, o cartunista Enfio.
Hoje em dia, para se doar sangue, é feita uma série de exames, né? Nesse sangue doado, para que não haja não só a transmissão do vírus HIV, mas também de outras doenças. Sim. Infelizmente, esses dois expoentes da nossa cultura viveram numa época que a gente nem sabia que o vírus existia. Então, eles usavam imunoderivados, fizeram hemofílicos, precisavam tomar sangue. E como a gente nem sabia que estava circulando o vírus no mundo, não existia teste, nem se sabia do HIV, eles foram infectados numa fase bem precoce da disseminação da doença. Não só eles, como muitos brasileiros, né? Nós perdemos muitas pessoas hemofílicas e temos muitas pessoas ainda infectadas, que eram parceiros ou parceiras, mães, mulheres, né? Esposas, esposos, e crianças também que acabaram pegando dos seus genitores que estavam infectados naquela época. Certo. Doutor, encaminhando aí para o fim, a Prefeitura de Sorocaba tem feito aí a campanha, né, durante o ano, de muitos testes rápidos para detectar aí o HIV. Como que está sendo a recepção das pessoas? Encontrou muitas pessoas que estão com o vírus, mas não sabiam? Olha, sempre a recepção é relativamente boa, geralmente são os mais jovens que fazem, as pessoas procuram nesses eventos, mas veja bem, nós temos a estimativa que a gente tem em Sorocaba em torno de 2.500 pessoas que não sabem que tem HIV e tem HIV. Essas pessoas procuram poucos serviços. As campanhas acabam sendo feitas para ser uma maneira mais chamativa para lembrar a comunidade que é necessidade de se testar. Lógico, nessas campanhas que a gente faz nesses períodos, a gente testa bastante gente, mas é uma quantidade muito pequena perto da população total que precisa ser testada. Então, tem muita gente que tem HIV e não sabe. Você tem uma ideia, os 200 casos que chegaram em 2022, casos novos, que nós começamos a tratar aqui na prefeitura, 60% já tinham AIDS doença. Ou seja, já eram infectados há 5 a 7 anos. Então, fazer o diagnóstico o mais rápido possível é fundamental, né? Tanto para poder ter uma vida normal e se beneficiar dos medicamentos que existem. E não acontecer aquilo que eu falei para você. Só esse ano nós já perdemos 41 pessoas. E dentre elas, muitas que não sabiam quando começaram a ficar doentes. E não deu tempo. Então, acho que esse é o grande desafio. A gente fala para as pessoas que se testar é fundamental, aproveitar essas oportunidades de campanhas que a gente faz, lógico, isso facilita bastante o acesso, né? Mas hoje em dia, todas as unidades da prefeitura, mais de 30, fora os pontos de atendimento, fazemos, em todas elas se faz os testes rápidos. Então, é um exame rápido, simples, em 20 a 30 minutos já tem o resultado. E felizmente a gente tem um serviço bom em Sorocaba, porque a gente consegue tratar os pacientes rapidamente. Então essa uma dica importante, um alerta importante para a população, de que assim, olha, a AIDS continua entre nós, né? As mortes diminuíram, mas as infecções não diminuíram, as pessoas continuam se infectando. Transar sem camisinha ou sem usar PrEP vai levar a infecção pelo HIV. E, infelizmente, hoje é uma doença que não tem cura. Vai tratar por resto da vida, né? E não é fácil para alguns, tem complicações, tem problemas de intolerância com os remédios. Para uma boa parte, dá para levar uma vida bem normal, com bastante tranquilidade, mas fazendo o seu segmento, fazendo um atendimento médico para o resto da vida, até que se encontre uma cura definitiva. No momento não tem nada a curto prazo. Tá certo, muito obrigada. Eu conversei aqui com o Dr. José Ricardo Pio Marins, médico infectologista, que é responsável técnico pelo programa de AIDS aqui de Sorocaba. Muito obrigada, doutor. Eu que te agradeço, Cida. Foi um prazer. Estamos apresentando o Jornal da Manhã.